E vamos saber agora como fica o tempo nesta quinta-feira. Os detalhes da previsão é agora com Priscila Andrade. Olá, Priscila. Boa noite. Olá, Gilvan, boa noite. Boa noite para você de casa. Baiana, foto linda do Reginaldo. Olha só, um abraço a todos de Itabaiana. E você? Manda pra gente também um registro do tempo na sua cidade. O WhatsApp é 99935-9302.